Então, boa noite, pessoal. Hoje é o dia 28, né? 28 de agosto de 2023. Essa é a nossa quarta aula presencial do curso de ET081, Tópicos Especiais em Instalações Elétricas de Baixa Tensão. Na aula passada, na última segunda-feira, nós estávamos vendo os condutores elétricos. E também, travou minha imagem ali? Não travou. Então, nós vimos nas aulas presenciais, online, aquela revisão de eletromagnetismo, eletricidade. E agora que a gente terminou a revisão, a gente vai caminhar de forma linear. Então, a continuação da aula de hoje vai ser na sexta-feira, não vai ser na segunda-feira. Tá? Então, agora, as aulas de sexta-feira, elas vão seguir linearmente o conteúdo, tá? Não vai ser como foi feito antes na época da revisão. Ok? Então, isso aqui é importante também para quem está acompanhando aí ao vivo. Então, nós tínhamos visto aqui os condutores elétricos. Vamos lá. Vimos tudo isso daqui. Vamos descendo aqui. Eu tinha deixado bem no ponto, aí quando travou tudo aqui, né? Vamos lá. Aqui, ó. Tínhamos parado aqui nesse trecho aqui, ó. Eu não consegui selecionar aqui porque travou tudo para mim aqui. Aqui. Pronto. Vamos lá. Como é que está o tamanho da fonte? Está dando para seguir? Vamos lá, então. Em qualquer ponto de utilização da instalação, a queda de tensão verificada em relação ao valor da tensão nominal da instalação não deve ser superior a 7%. Então, se a tensão nominal, vamos supor, era de 100 volts RMS, a tensão que chega, ela não pode ser menor do que 93 volts RMS. Essa é a ideia. É calculada a partir dos terminais secundários do transformador de média tensão e baixa tensão da empresa distribuidora de eletricidade, quando o ponto de entrega for aí localizado. Então é o seguinte, você mede a tensão que é entregue para você, para a concessionária, e mede qual é a tensão que chegou para a carga. Então a queda de tensão não pode ser superior a 7%, 7 pursa, ok? Vamos ver aqui. Agora aqui, ó, se é monofásico, aqui, ó, uma fase e um neutro, o condutor neutro está sujeito à mesma corrente elétrica do condutor de fase, que é a lei das correntes de Kirchhoff. E por esse motivo, os dois condutores precisam ter a mesma bitola. Isso aqui a gente falou também na aula passada, tá? Então, você só fala em usar neutro de menor bitola se for trifásico. Porque se for monofásico, o neutro tem. Porque é a mesma malha, é o mesmo loop, o mesmo mesh. Então tem que ser igual, né? Ok? Vamos ver aqui, ó, trifásico, estrela de 4 fios. A corrente elétrica. Olha aqui, ó, estrela de 4 fios. Você vê que essa matéria aqui, ela dialoga, né? O tempo todo com sistemas polifásicos, né? ET076. Por isso que os caras que se matricularam nas duas matérias ao mesmo tempo vão ter mais facilidade aí. Vamos lá. A corrente elétrica do condutor neutro é mais baixa do que a dos condutores de fase. Sempre, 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 tá? Se for trifásico com neutro, sempre, sempre, sempre a corrente de neutro ela é muito mais baixa do que a corrente das fases. Vamos ver. Exceto em situação de curto-circuito, tá? Então, isso que eu não mencionei na aula passada, mas para dimensionar o neutro, é outra regra, tá? É outra norma. Porque na hora de você dimensionar o neutro, você tem que analisar a situação de curto-circuito, porque em caso de curto-circuito, fase-fase ou fase-terra, por exemplo, ou fase-neutro, a corrente do neutro vai ficar altíssima, tá? Então, o condutor de neutro ele tem que ser dimensionado para suportar uma situação de curto-circuito nas fases. Ok. Quando os condutores de fase estão abaixo de 25 milímetros, o condutor de neutro precisa ter a mesma seção por razões mecânicas, porque se o fio é muito fino, ele vai se romper mecanicamente. Então, a tensão mecânica é um dos parâmetros para você dimensionar o condutor elétrico. Vamos lá. E também porque a redução do custo da instalação é desprezível. Porque realmente, se o fio é muito fino, mas muito fino, muito fino, você reduzir mais ainda esse fio não vai diminuir mensuravelmente o custo da instalação. Então deixa aquilo lá mesmo, entendeu? Então acaba não sendo interessante. Vamos lá, aqui, ó, tabela 8. Seção reduzida do condutor neutro. Vamos ver aqui. As condições de utilização dessa tabela são dadas. Aí tem que consultar a norma lá. Então, aqui, ó, em milímetros quadrados, aqui, ó, seção. Então, aqui, ó, na coluna da esquerda, você tem o condutor de fase. E no condutor da direita, o condutor de neutro. Isso aqui, veja bem, só quando você pode reduzir o neutro, tá?
Que a gente já falou aqui, tá? Se for monofásico, você não pode reduzir o neutro, por exemplo, tá? Vamos lá aqui, ó. Se a sua seção é de 25 milímetros ou menos, você não pode reduzir a seção do neutro, tem que ser a mesma. Você só pode reduzir quando é acima de 25 milímetros. Então tá aqui, ó, o valor tabelado aí. Ok? Tá dando para pegar as ideias aí? Quem for fazer a matéria do Moacir, de tópicos especiais em instalações elétricas prediais, vai ter que usar tudo isso daqui. Inclusive, nesse semestre, o Moacir não ofereceu essa matéria, tá? Mas vão lá e peçam para ele, tá? Fazer o professor Moacir, próximo semestre você pode ofertar essa matéria e tal? Acho que é bacana isso daí, os próprios alunos pedirem para o professor ofertar a disciplina. Vamos lá, porque é uma coisa assim que alegra o professor. O professor se sente honrado, sabe? Quando os alunos querem a matéria, pedem a disciplina. Vamos lá aqui. Inclusive, em cursos de pós-graduação na área de humanas, por exemplo, existem matérias que são disputadíssimas. Às vezes porque o professor é uma celebridade. O professor é um cara conhecido no Brasil inteiro. Ele dá aula naquela faculdade de humanas. Aí os alunos pedem uma matéria com aquele professor e o professor abre a matéria, rapidão já lota, entendeu? Rapidão lota e tal. E quem se matriculou não tranca a matrícula de jeito nenhum. Todo mundo quer estar lá naquela sala. Inclusive, aqui nas exatas isso não acontece muito, tá? Mas nas humanas acontece, por exemplo, de aquele professor tá dando aula e fica a gente no corredor ali, ó, querendo ouvir, porque não pode entrar, porque não tem onde sentar, né? Tá tudo lotado. Eles ficam lá só para escutar o cara falar. Tem dessas coisas aí. Vamos lá. Então, olha aqui, ó, o fio de menor flexibilidade, aqui, ó, o fio, aqui é o cabo, maior flexibilidade. Então, ó, o fio é quando ele é maciço. Cabo é quando ele é formado por várias fibras. Aí, ó, essa é a diferença. Quando é que você usa um? Quando é que você usa o outro? Depende muito do caso, tá? Por exemplo, imagina que você quer passar um fio em um conduíte embutido, por exemplo. É muito mais fácil você passar o fio maciço do que o cabo, né? O cabo, qualquer bloqueio ali, ele vai amassar ali, ele não vai passar. Já o fio não, né? O fio ele passa mais fácil. Então, outro exemplo também, quando você quer fazer um cotovelo, por exemplo. No caso de um cotovelo, no conduíte, o cabo passa muito mais fácil do que o fio. Então, assim, tem as situações aí que você vai analisar. Deixa eu ver aqui. Eu queria falar uma outra coisa, mas agora não estou lembrado. Vamos ver aqui. Ah, sim, lembrei, olha só. Imagina que o fio vai ficar no chão. Isso daí não é recomendado, tá? A norma não permite você deixar um fio no chão, onde qualquer um pode pisar. Não está na norma isso daí, tá? Mas vamos supor que é uma situação temporária. Está tendo uma obra, por exemplo. Ou é uma instalação improvisada, para uma noite só. Por exemplo, tem um canal que eu acompanho, que é uma equipe que eles rebocam veículos acidentados nas estradas. Isso daí lá na Alemanha, é o canal VN24. E eles colocam lá umas torres de iluminação para eles poderem trabalhar à noite lá. E essa torre de iluminação liga nos geradores ali, então tem uns fios ali. E todo mundo pisa nos fios lá, entendeu? Então é temporário, é por algumas horas apenas, entendeu? Mas esse fio que pode ser pisado, ele não pode ser esse fio aqui, ó, maciço aqui, ó. Não pode ser. Eu minto, falei errado, peraí. Perdão, ele tem que ser o maciço aqui, ó. Ele é mais resistente, esse daqui é mais frágil, ó. Ele pode amassar e se romper. Tá, então, para locais que podem ser pisados, ó, tem que ser desse daqui, ó. Então, assim, tem vários detalhezinhos que a pessoa tem que observar aí. Mas, inclusive, nesse canal também, ele mostra que quando passa carro por cima do fio, eles têm uma lombada. Isso que é país de primeiro mundo, né? Alemanha, não tem como, né? Entendeu? Não dá, né? Vai no Wikipedia e veja no Wikipedia o QI médio do alemão e compara com o brasileiro. O brasileiro, o QI médio é 83, se não me engano, tá?
E olha lá o QI do alemão. Então, tem a estrada, e se tem um fio que passa na estrada, eles têm uma lombada móvel. Aí o carro passa por cima da lombada e não passa por cima do fio. Que coisa genial. Vamos lá. A vantagem do fio, o maciço, é que ele possui maior resistência mecânica, tração e esmagamento. Então ele suporta maior tração também, maior pancada, né? A vantagem do cabo é a melhor flexibilidade. Por causa da flexibilidade, o cabo é mais indicado para uso em eletroduto. Mas para você passar, ele é mais difícil. Então, quem trabalha com instalação elétrica, eles passam primeiro um fio guia. Então, ele tem um fio que não é condutor elétrico. Então, esse fio guia, ele é feito de um polímero que o cara vai enfiando no fio. Aí, quando ele passa pelo outro lado, aí esse fio guia, ele tem uma rodela, ele tem uma forca de um lado, e você prende o fio, os fios por esse outro lado. Aí, com esse guia, você puxa ali todo o conteúdo. Vamos lá. Por causa da resistência mecânica, o fio é mais indicado para uso exposto. Vamos ver aqui. Ó. Há dois tipos de. Agora, jamais você pode emendar um fio num cabo, tá? Jamais. E pode ser como você pode fazer uma emenda desse daqui, ó, com esse daqui, ó. Isso não existe. Não, não pode. Aqui, ó. Você tem o cabo unipolar. Existe apenas um condutor para cada isolação. E cada multipolar. Existem dois ou mais condutores para cada isolação. Isso daqui a gente vai ver. Isolação externa, né? Porque tem camadas que a gente vai ver aí. Ó, camadas do revestimento. Ó. Tem a isolação elétrica e a proteção mecânica. Então, a camada externa é a proteção mecânica. E aí tem a parte. A camada externa é geralmente na cor preta. E a camada interna é geralmente na cor branca. Então, a camada interna na cor branca é isolante elétrico. E a camada externa, na cor preta, é a proteção mecânica contra esmagamento. Vamos ver aqui. Tá aqui, ó. Então você tem aqui, ó, o condutor isolado, aqui, ó, que é esse verde aqui. Tá dando para ver o ponteiro do mouse? Dá para enxergar aí? Tá aqui, ó, o condutor isolado. Aqui, ó, o cabo unipolar. Então, ó, você tem aqui, ó, o revestimento na cor preta, para proteção mecânica, e o revestimento na cor branca, que é para proteção, para isolação elétrica. E tá vendo aqui o cabo, aqui, ó, ele é torcido? Tá vendo aqui, ó? Essa torção tem várias razões, tem várias motivações. Uma das motivações é que na fábrica fica mais fácil para você fabricar o fio, porque ele não fica se abrindo. Então, o fio torcido, lá na fabricação, é mais fácil de fazer. Mas a outra explicação para ele ser torcido é que ele dá um efeito mola. Então, o cabo torcido, se ele sofre uma tração violenta, uma pancada para puxar, esse efeito de torção faz com que ele tenha um efeito mola. Então, ele dá uma leve cedida aí. Então, a chance de se romper é menor. Porque se ele fosse liso, reto, ele não teria esse efeito mola e se romperia com maior facilidade. Outro significado do cabo ser torcido é que os elétrons, eles se movem na superfície dos condutores. Então, desse jeito aqui, ó, a corrente elétrica, ela vai se torcendo também. Isso ajuda a minimizar os campos magnéticos ao entorno do fio. Então, o fio torcido também, ele provoca menos campo eletromagnético. Agora, aqui, ó, o cabo multipolar aqui, ó. Tem dois aqui, ó. Então, ele é duplo aqui, ó. Ele tem uma isolação individual aqui, ó. Mas o revestimento mecânico aqui dele aqui é o mesmo aqui, ó. Ok, vamos lá. Definição: isolação e isolamento. Isolação: o agente do ato de isolar, quem exerce o isolamento. Então, isolação é o agente, é o sujeito. Lembra de ação, né? Isolamento: efeito qualitativo do ato de isolar, é a consequência da isolação. Então, em luminoteca, nós temos iluminação e iluminamento. Então, iluminação é a lâmpada, por exemplo. Tá? Isso é iluminação. Agora, iluminamento é o resultado da iluminação. Então, você tem o. Como é que chama lá? Não vou lembrar agora. Não vou lembrar agora, mas tem vários exemplos lembrei agora que é eficiência e eficácia.
Então, qual é a diferença de eficiência e eficácia? Eficiência é o agente da eficácia. Então, eficiência é quem faz, quem gera a eficácia. A eficácia é a ação quantizável, mensurável. Você pode medir o nível de eficácia. Então, você mede o nível de isolamento. Você mede o nível de iluminamento. Você mede o nível de eficácia. Entendeu? É aquilo que é quantizável. Vejamos aqui, deixa eu ver como é que está aqui a minha gravação aqui, ok. Sobre o isolante. Isolação é a ação promotora do isolamento. Parada, já falei. Vamos ver aqui. Há dois tipos de isolação. Isolação interna e externa. Então, a isolação interna, ela é otimizada para isolação. E a isolação externa é otimizada para proteção mecânica. E algumas isolações externas também têm proteção anti-chama também. Ou porque ele é resistente à chama, ou porque ele não propaga chama também. E também tem outro fator, que é produtos voláteis. Então, esses condutores modernos, se eles pegam fogo, eles não vão exalar vapor tóxico. Os fios antigos, dos anos 70, anos 80, se pegasse fogo, ele propagava a chama e soltava ali uma fumaça tóxica. Então, é por isso que existem essas normas aí. Então, os fios de hoje, além dele não propagar a chama, se ele queimar, ele não gera vapor tóxico. Vamos lá. Há dois tipos de condutor neutro. O condutor nu, geralmente usado quando o neutro é aterrado. Então, se você vai aterrar o neutro, é até bom você deixar o condutor nu pro neutro. Porque se você põe a mão no neutro, você põe a mão no terra. Então você está protegido. Então é até bom, porque você está propagando o potencial de terra para sua instalação. Então é até bom. Agora tem aqui, ó, o condutor isolado aqui, ó. Também é outro tipo. Vamos lá. Tipos de cabos multipolares. Você tem aqui, ó, o cabo aqui, ó, de uma fase unipolar, que eles chamam de singelo, tá? Na gíria, dos técnicos. Depois aqui eu tenho uma fase, mais um neutro, eles chamam de bipolar. Na verdade, eles chamam de duplex. Tem aqui, ó, duas fases, mais um neutro, que eles chamam de triplex. Três fases, mais um neutro, que eles chamam de quadruplex. Aqui, ó. Vamos lá. Então aqui tá pequenininho. Vamos dar um zoom aqui. Vamos ver, acho que agora tá dando para ver aí, né? Então aqui, ó, aqui você tem aqui, ó, o duplex. Então aqui, ó, o azul é o neutro, tá? Fase neutro aqui. Aqui, ó, um duplex aqui, ó. Só que agora aqui, ó, o neutro aqui, ó, um cabo nu. E agora aqui, ó, aqui nós temos um triplex. Aqui, ó, neutro e duas fases, ó. A fase preta e a fase cinza. Aqui, ó, triplex, aqui, ó, só que o neutro é nu. Aqui, ó, quadruplex, três fases, ó, o cinza, preto e vermelho, e o terra, e o neutro azul. E aqui, ó, quadruplex com o neutro nu. Aqui, ó. Ok? Vamos lá. Então, aqui, ó, vamos ver se dá para ver aqui. Deixa eu dar um zoom para fora aqui, peraí. Vamos ver se assim. Vamos dar um zoom aqui. Pronto, acho que eu estou tocando para ver aqui. Então, lá, o cabo singelo aqui, ó. Tá aqui. Aqui, ó, o cabo duplex aqui, ó, com o neutro nu. Cabo triplex com o neutro nu. O quadruplex com o neutro nu. Veja que a torção é no mesmo sentido, né? Então aqui, ó, a torção aqui, ó, de baixo para cima é no sentido horário, né? De baixo para cima. Então também aqui, ó, os condutores também giram no sentido anti-horário. Ok? Beleza? Vamos lá. Vamos ver aqui. Agora aqui, ó, o duplex aqui, ó, neutro de fase aqui, ó. Só que agora que o duplex é revestido,
Aqui é o triplex, aqui é neutro de duas fases, aqui é com o neutro revestido, aqui é o quadruplex, o neutro de três fases aqui. Vamos ver aqui. Vamos dar um zoom para fora aqui. Ainda você está cortando aqui, hein? Vamos lá. Em eletrificação urbana, usam-se cabo quadruplex de neutro nu. É o que a gente vê na rua aqui. Então, aquele cabo que é sem revestimento é o neutro. Porém, o cabo do neutro exerce a função mecânica de sustentação do cabeamento e, por isso, é feito de aço. Existem dois tipos, tá, de eletrificação urbana. Uma que são aqueles que você vê os quatro fios separados, tá? Aqui era assim um tempo atrás, né? Estão trocando, né? Porque tem o tipo novo onde os quatro são torcidos juntos ali. Então tem um ali que é sem revestimento, esse é o neutro. As fases, geralmente o condutor é de alumínio, tá? Era para ser de cobre, tá? Mas não faz de cobre porque vocês não roubam tudo, né? É o famoso efeito Brasil, né? Mas então eles fazem de alumínio, tá? Agora, o neutro não, tá? O neutro não é de alumínio. O neutro é de aço, tá? Porque... Não é em economia de... O alumínio? Separar. Eu não falei separar e juntar as fases. Como assim? Torcer os cabos em vez de separar. Ah, então, isso daí que a gente falou agora há pouco, tem vários motivos. Um dos motivos é você manter eles juntos, entendeu? Mecanicamente juntos, tá? Outro motivo é que, no caso do cabo, a parte metálica ali, ó, a parte metálica ser torcida, é que para fabricar é mais fácil. Porque se não for torcida, ele vai se abrir. Então, é mais difícil para fabricar. Mas tem a ver com o campo magnético. Tanto no cabo interiço, ali, ó, no meio ali, como no externo. Se você vai torcendo, as três correntes trifásicas são torcidas. Então, o campo magnético no entorno vai ficar zero. Entendeu? Supondo que seja equilibrado, entendeu? Então, para que o campo magnético no entorno seja zero, eles fazem torcido também. Mas tem aquele efeito mecânico, que é o efeito da mola. Então, se você torce o cabo, ao torcer um cabo, você diminui o seu comprimento. Entendeu? Qualquer coisa que você torça, você diminui o comprimento. Então, isso faz com que, se tomar uma pancada, um caminhão bater, por exemplo, um vergalhão tombar e bater no cabo, ele vai ter um efeito mola, que vai fazer com que ele se estique e não se rompa. Então, a chance de romper é menor se ele for torcido. Então, são várias as explicações, tá? Vamos lá. Vamos ver aqui. Está cortando aí para vocês. Aí. Vamos lá. Agora aqui, ó, os cabos unipolares aqui. Aqui, ó, tem essa distância aqui, ó. Então aqui, ó, três condutores, aqui dois condutores. E aqui, ó, os multipolares, aqui, ó, dois condutores aqui, ó, no mesmo bloco aqui, ó, no mesmo conjunto aqui, né? Então aqui é o condutor, aqui a isolação, aqui, essa cobertura aqui mecânica. Agora, aqui, ó, você tem aqui, ó, quatro condutores dentro, aqui, ó, então cada um tem a sua isolação interna. Mas a proteção mecânica aqui, ó, é a mesma para todos eles. Vamos lá. Então aqui, ó, o duplex, triplex, quadruplex. Ok. Esses aqui não são blindados. Tá? Agora, para áudio, vídeo, redes, eles costumam fazer blindado. Antenas também, tá? Usam essa blindagem aí. Aqui não, tá? Porque aqui é para força, né? Para energia elétrica. Vamos lá. A conexão de um condutor com algum dispositivo elétrico está sujeita a regiões de contato limitadas e alguns pontos específicos, ocasionando a formação de uma maior densidade de corrente elétrica nesses pontos. A gente viu lá na revisão, né, o J, né? Então tem que sempre lembrar disso. Como é que você vai fazer os contatos elétricos? Porque naquele ponto de contato, se a região de contato for muito estreita, ali você vai ter um ponto de aquecimento. Porque o J ali vai ser muito alto. E esse aquecimento pode dar problemas, pode derreter o material, por exemplo, pode ter um efeito ômico, um efeito de resistência, vai perder tensão elétrica ali e tal. Então, a gente vai ver agora como que a gente resolve esse problema aí.
Esta maior densidade de corrente provoca um maior aquecimento dos condutores nesses pontos, ocasionando perda de energia elétrica pela conversão em calor e, em casos extremos, causando deterioração dos elementos elétricos, até mesmo um incêndio local. Porque o problema do condutor não é apenas ele esquentar, mas esquentar todo o entorno. Então, as camadas plásticas no entorno vão aquecendo, então você vai deteriorando o material. Além disso, esse aquecimento é perda de energia. Então, você está perdendo energia elétrica com este aquecimento. A solução para esse problema é aumentar a superfície de contato efetivo entre o condutor e o dispositivo, por meio do acoplamento. Então, o acoplamento tem que proporcionar que haja uma grande área de contato. Lembrando que você nunca pode soldar, tá? Solda aqui é proibido. Existem instalações onde eles fazem solda. Por exemplo, em cabos elétricos submarinos, lá eles fazem solda, mas é por um outro motivo. A solda que eles fazem lá tem a ver com o ambiente salino que vai corroendo os metais. Então, eles soldam ali um metal de sacrifício. Então, aquele metal ele está lá para ser corroído. E por que ele é soldado? Porque existe troca, porque a solda, a corrosão, é um processo eletrolítico, é uma descarga de bateria. Então, isso vai gerar um fluxo de elétrons ali. Então, ele é soldado para que o metal forneça, o cobre forneça os elétrons para essa corrosão aí. E de tempos em tempos tem que trocar esse metal de sacrifício. Então, você vai trocando esse metal de sacrifício, de modo que o condutor elétrico permanece intacto, ele nunca é corroído. Entendeu? É o famoso boi de piranha, né? Essa a ideia. Vamos lá aqui. Este aumento é obtido por meio de conectores elétricos projetados para essa finalidade. Um mau contato em uma conexão pode ser localizado por meio do aquecimento decorrente dessa resistência de contato. Então, você coloca lá um sensor de temperatura. Você passa o sensor. Se tem aquecimento, tem mau contato, entendeu? Então, não pode ter aquecimento. Então, você tem que resolver o problema lá. É por isso que tem que ter as inspeções periódicas na instalação. Vamos lá. Aqui, ó. Este calor pode ser medido por meio de câmeras sensíveis à temperatura. Estas câmeras também são usadas por bombeiros no processo de eliminação de possíveis focos de incêndio. Então, os bombeiros, depois que eles apagaram tudo, tá tudo preto lá, sendo aquela fumaça branca e tal, aí eles vão com essa câmera aí, olhar ali nas fuligens se tem algum ponto quente. Se achou um ponto quente, vai lá e joga lá a água lá, porque qualquer ponto quente pode ressuscitar as chamas. Então, é assim que os bombeiros fazem para encerrar o procedimento. Porque você não vê, mas o foco está lá. Então, a chama, ela está dentro do carvão. Por fora, o carvão está preto, você não vê. E, de repente, volta a pegar fogo. É terrível esse negócio aí. Vamos lá. Então, aqui, para proporcionar aqui, o melhor contato, o melhor acoplamento, tem essas pecinhas aí. Olha só, esse daqui ó, é melhor ó, porque ó, ele engloba aqui. Ó. Então aqui você põe aqui ó, o tarugo aqui, ó, do parafuso aqui. Ó. Então ele não solta. Mas o problema é que ele é chato né, de usar, porque você tem que arrancar o parafuso. Né? Esse daqui é mais fácil, ó. Esse daqui você não precisa arrancar o parafuso. Mas o problema é que a chance de soltar é maior. Né? Ó, tem que ter esse plastiquinho aqui. Ó. E é uma pena que eu não tenho aqui tá, a imagem. Mas é bacana ver esse plastiquinho. Ele vem num tubinho que você vai cortando com a tesoura e ele vem bem largo. Então você, aqui ó, por dentro aqui ó, tem esse encaixe aqui, ó, você põe o fio aqui ó, entra o fio aqui e aperta com um alicate, tá? Esmagar tudo aqui ó. Aí depois você coloca isso daqui, ó, só que ele vem largo. Ele vem largo. Você encaixa ele lá, aí você vai com um maçarico de ar quente. Então, é um secador de cabelos, só que solta o ar bem quente, bem canalizado ali. Aí, esse material, ele enruga, ele se fecha, ele se contrai. Aí, fica bem preso, fica colado aí, ó. Isso daqui, pessoal, é difícil pra caramba fazer isso daqui, tá?
Tem que ter treinamento, tá? Não é moleza você montar um conector desses aqui. Então, você montar um painel elétrico não é trivial. Porque só de colocar o fio ali, isso daí já exige treinamento. Então, existe o SESC, SENAI, SENAT, essas escolas aí, eles ensinam os caras a fazer esse tipo de coisa aí. E se não fizer certo, dá problema. Vai ter ponto de aquecimento ali. Vamos lá, tem vários modelos aí. Aqui, ó, tem uns aqui, ó, diferentes aqui e tal. Então, aqui está a câmera. A câmera é sensível à temperatura. Então, isso daqui é programado. Existe uma agenda de vistoria. Então, de tempos em tempos, o cara pega essa ferramenta e ele vai passando lá por toda a instalação para ver se não tem nenhum ponto de aquecimento. Se tiver, ele já anota ali, já faz o pedido para fazer ali a correção. Vamos lá. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. A inspeção térmica deve ser feita periodicamente. Nunca é bom fazer a emenda entre um condutor e outro condutor. Por causa disso daqui, né? O problema de aquecimento aqui, ó. Então, ó, o condutor tem que ser sempre inteiro aqui, ó. E existe regra para tudo isso daqui, pessoal. Para você fazer esse fio aqui, ó. Ele não pode ser nem muito longo, nem muito justo. Então, o fio, ele não pode ficar justíssimo ali, esticadíssimo. Ele tem sempre que ter uma folga para alguns barrão, por exemplo. Mas ele nunca pode fazer voltas, por exemplo. Você não pode dobrar o fio para deixar uma folga, não. Então, existe regra aqui, ó, para esse comprimento aqui, ó. Nada é à toa. Em caso de necessidade de uso de emenda, os dois condutores devem ser idênticos. Aqui, parará, tal. Porque às vezes vai ter que fazer uma emenda. Por exemplo, um fio que é muito longo. Entendeu? Você não tem 100 metros de fio, por exemplo. Entendeu? Vai ter que fazer alguma emenda em algum lugar. Então, aí tem que ser o mesmo tipo de condutor. Não pode mudar. Não é permitido fazer emenda entre fio e cabo. Já falei. Na emenda é obrigatório o uso de conector apropriado. Esse conector nunca pode localizar-se internamente ao eletroduto. Então, dentro, ó, desses canos aqui, ó, nunca pode ter uma emenda. Tá, ó, aqui, ó. Então, onde que pode ter emenda? Pode ser naqueles... como é que chama lá? Naquelas... na cária. Agora não vou lembrar o nome. Tá, mas onde fica ali os interruptores? Ou aqui, ó, nessas caixinhas brancas que tem aqui, ó, nos luzes. Ali pode ter emenda, tá? Mas dentro do eletroduto não pode ter emenda, tá? Vamos lá. Aqui. Uma emenda improvisada requer o uso de uma fita isolante que, com o tempo, pode soltar-se, expondo a linha viva. Então, a fita isolante, ela se expande se houver umidade, por exemplo. Muita umidade, bolor, por exemplo. Ou barata, lagartixa, traça, um bicho desses aí pode entrar lá, uma lacraia. Pode entrar lá e pode romper o fio ali. Tem um vídeo que eu vi no YouTube que mostra o sistema de ar-condicionado de alguma empresa, não sei, algum prédio. E tem a câmera, não sei porque tinha uma câmera, e mostra que o rato entrou lá. E o rato, ele é eletrocutado ali. E aí nisso cai o disjuntor, entendeu? O disjuntor percebe que houve um curto-circuito lá e cai a instalação. Porque passou um rato ali, o rato foi eletrocutado. Vamos ver aqui... Parará. Vamos ler. Também não é permitido fazer soldas por causa do efeito do nível de vácuo. A gente falou isso daqui, tá? O nível de vácuo dos metais, né? Então, vai ter um efeito de eletrólise, tá? Então, não pode. Aqui. É tão grave isso que nessas emendas com fios nos postes de iluminação, eles têm uma braçadeira que tem um metal intermediário ali. Então, eles põem um metal intermediário que é para aliviar essa diferença de nível de vácuo dos metais, para evitar esse efeito eletrolítico. Para você ver como é grave esse negócio aí. Então, ó, cobre e estanho, por exemplo, aqui, ó. Então, gerando efeito eletrolítico decorrente da diferença de potencial de superfície dos metais e também por causa da baixa resistência mecânica da solda também. A solda é um ponto de vulnerabilidade. Tinha um negócio que eu queria falar, mas agora não vou lembrar. O efeito eletrolítico acontece porque os dois metais possuem energia de ionização distintas. O que é energia de ionização? No zero Kelvin, todos os átomos de metal estão recombinados, digamos assim, então eles são isolantes.
Acima do zero Kelvin, os metais são ionizados termicamente e geram os elétrons livres. Mas essa energia de ionização dos metais é diferente de metal para metal. Então essa diferença faz com que ocorra um efeito eletrolítico aí, se você encostar os dois metais. Então promove o fluxo de elétrons de um metal para o outro, caracterizando a formação de uma pilha. Então aqui, ó, falando que você não pode fazer isso daqui, ó, é errado, erradíssimo. Mesmo para o neutro, tá, pessoal? Mesmo para o neutro não pode fazer isso. Também aqui, ó, solda aqui, ó, não pode fazer. Aqui, ó, proibido. Aqui, ó, conector Sindal, esse é o nome aqui, ó, de PVC e de louça. Aqui, ó. Os de PVC, aqui, ó, eles têm a vantagem deles serem flexíveis e você poder ter qualquer tamanho. Os de louça não, tá? Os de louça tem um tamanho fixo. E os de louça, eles têm outro problema, que é poder quebrar. Então, imagina o seguinte, você vai instalar o chuveiro lá na sua casa. Aí você foi lá no centro comprar o conector Sindal aqui, ó, de louça. Aí você foi instalar no chuveiro lá, você colocou a escadinha, subiu e tal lá, aí tem os fios que saem da parede, foi lá prender, e é difícil fazer isso daí, porque você tem que segurar o conector e com a chave de fenda ele prendendo, né? E você não tem três mãos. Porque com uma mão, você tem que enfiar o fio aqui, ó, embaixo aqui, ó, tem que enfiar, manter ele aqui dentro. Com a segunda mão, você tem que apertar o parafuso. E com a terceira mão, você tem que segurar aqui, ó, essa louça aqui, ó. É difícil ter que ter destreza para fazer isso daqui. O que acontece? Nessa hora, escapa da sua mão. Aí o Sindal, ele cai lá do alto ali, ó, no piso de louça. Quebra, parte ao meio. Aí dançou, entendeu? Vai ter que voltar lá no centro comprar outro disso daí, entendeu? Então o de PVC tem essas vantagens. Agora, o de PVC, claro que ele suporta menos temperatura. Então, se o seu chuveiro é de 220 volts, ótimo. Perfeito, pode usar o de PVC numa boa. Mas tem que ser do grandão, tá? Não pode ser do pequenininho, não. Tem que ser o PVC o do grande, tá? Ok? Na dúvida, você pede na loja lá, entendeu? Que é pra, fala que é para chuveiro, entendeu? Aí ele vai te dar para você o grandão lá. Agora, se a sua instalação é de 127 volts, tá lascado. Porque vai esquentar. Aí tem que ser o grandão aqui, ó, perdão, o de louça aqui, ó. Tá? Então, se for de 127 volts, que vai ter aquela hiper mega corrente elétrica, tem que ser o de louça. Tá? Uma vez eu coloquei o de plástico e ele derrete, tá? Derrete. Só que ele é interessante. Olha a tecnologia dos caras, meu. Se ele derrete, ele não junta aqui, ó. Ele é feito de tal forma que ao derreter, ele separa aqui, ó. Ele não junta aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Então ele vai se separando. Então ele não dá curto-circuito, mesmo quando derrete. Então é genial isso daí. E também a dica que os caras dão é o seguinte, tá? Não corte aqui, ó. Isso daqui, ó, com a faca. Não corte isso aqui, ó. Então, no seu chuveiro, se são dois fios, bifásico, duas fases e o neutro ali, né? São três aqui, ó. Não corte, não separe, deixe os três juntos, tá? É mais seguro. Tá? Você fala, ah, não, vai derreter e tal, vai dar curto, então vou deixar separado. Não, deixe junto. Tá? Os caras falam que é melhor deixar junto aqui, os três aqui, separado. Porque se você deixar junto, se alguma coisa bater, bate em todos eles ao mesmo tempo. Entendeu? Você separa todos eles. Se você deixa separado, corre o risco de dar mau contato num, arrancar um, e os outros continuam funcionando. Aí pode ser pior. Porque imagina num chuveiro, por exemplo, você tem duas fases. Imagina que você rompeu uma das fases. Pode dar problema. Você pode puxar a corrente pelo neutro, por exemplo. Entendeu? Aí pode dar problema no seu condutor de neutro. Então vamos lá. Também, pessoal, quem já instalou chuveiro sabe também, tá? Uma coisa que é irritantíssima que acontece na hora de instalar o chuveiro. Você vai soltando isso daqui, ó, para poder enfiar o fio aqui, ó. Só que de repente você soltou demais. Aí aqui dentro, ó, tem uma pastilhinha metálica que ela espreme o fio. Você recuou demais o tarugo da rosca, essa peça ficou solta. Aí você tá lá em cima da escada, lá, com a cabeça no teto ali, aí você vê aquele quadradinho de metal cai no chão lá e tal. E se der azar, ele vai pro ralo do chuveiro. Que raiva que dá, entendeu? Então, tem que ter essa habilidade, tá? De não deixar essa pecinha cair, entendeu? Dá muita raiva isso aí, viu?
Gente, instalar chuveiro, meu, parece fácil. Eu lembro que eu tive problema uma vez, aqui onde eu estou morando, porque ele veio sem o cano. Entendeu? Aquele cano do chuveiro. Entendeu? Aí eu comprei o cano, quando eu ia colocar, você tem que pôr aquela fita velha rosca, né? Você põe a fita velha rosca, acho que são 4 voltas, eu acho, não me lembro agora. Quando, eu vi na internet, eles falam quantas voltas você tem que dar. Aí você tem que dar essa volta. E outra coisa, na hora de você dar essa volta com a fita velha rosca, tem que ser num sentido certo, porque na hora de você enfiar lá, você vai girar no sentido horário. E esse sentido horário tem que ser no sentido de apertar essa fita. Se você põe a fita no sentido horário, no sentido... Deixa eu ver aqui, peraí. Não, você vai apertar no sentido anti-horário. Se você colocar a fita no sentido horário, tem que ficar só vendo para você ver, tá? Na hora de você colocar, você vai soltando a fita. Então tem um jeito certo de você enrolar. Você não pode inverter o jeito de enrolar. Então você tem que enrolar a fita da rosca de modo que ao colocar lá no cano ali no fêmea ali, você vai apertar a fita e não soltar. Sabe o que acontecia? Eu apertava até o fim. Quando eu apertava até o fim, o que acontecia? O cano ficava de cabeça para baixo. Aí o fim de curso pro chuveiro era com o chuveiro para cima, jogando água para cima. Você não consegue alinhar o fim de curso do chuveiro para baixo, porque o cano fica torto. O cano ali não entra direito. Então você tem que fazer várias tentativas, colocando mais fita ali, para poder dar um aperto bom na parede, de modo que o chuveiro, na hora de você colocar ele termine o giro na posição certa, senão ele fica virado. E se você não aperta até o fim, começa a vazar água ali, ou pela parede, ou pelo chuveiro. É difícil pra caramba isso daí. Eu lembro que quando eu instalei o chuveiro aqui, eu fiquei horas, acho que fiquei mais de uma hora, sabe, suando, sabe, de tensão nervosa, sabe. Você vai tentando, vai gastando fita velha da rosca e não termina. Porque ou ele fica errado, ou você não vai até o fim e começa a vazar água. É desesperador isso daí, sabe. Então tem que ter habilidade, tem que ter muita habilidade para instalar chuveiro, não é fácil. Vamos lá. É por isso que eu gostava daquelas antigas duchas Fame, que não tem mais, não existe mais. Eram umas duchas boas porque você trocava a resistência por baixo. Tinha uma rosca grande embaixo, você desrosqueava ela, trocava a resistência sem ter que tirar o corpo do chuveiro ali. Você mantinha ele lá. Era muito mais prático. Agora, tem as duchas de hoje em dia. Tem isso daí? Torce assim e puxa. Aí fica a resistência lá dentro. Não, mas você tem que desrosquear a. Não tem. Parede, não. Não, mas do cano, tem que tirar do cano. Não. Também não? Ah, isso é ótimo, cara. Isso é ótimo, viu? Não, porque toda vez que eu tenho que tirar o chuveiro, porque queimou o chuveiro, na hora de pôr de volta, dificilmente é de primeira. Vai na primeira, entendeu? O esforço ali fica bem preso da posição certa. Geralmente fica vazando. Daí tem que ser na segunda ou terceira tentativa. É muito chato isso daí, viu? Horrível. E é chato porque essa água que vaza, ela não passa pela resistência. É água fria. Então você está tomando banho quente e vem umas gotas geladas no meio ali para infernizar. É horrível tomar banho assim. E se for na parede, pior. Porque começa a infiltrar água. Começa até a soltar azulejo. É horrível, você não pode deixar acontecer isso. Vamos lá. Para cabos suspensos é preciso que haja maior resistência mecânica à tração. Considerando que a corrente elétrica no neutro é menor do que a das fases, trifásico, é possível usar o neutro, no neutro cabo de aço. Então, ele tem uma maior resistência aqui, ó. O cabo de aço é pior condutor, mas como a corrente é muito baixa, então tudo bem, você põe um cabo de aço por causa da questão mecânica. O exemplo disso são aqueles ônibus elétricos, né? No Brasil não tem mais, né, isso daí, né? Tinha antigamente, tá? Não tem mais porque roubaram tudo, né? Efeito Brasil, né? Mas eu lembro que eu era criança, tinha lá em São Paulo ônibus elétricos da CMTC municipal. Então esses cabos do ônibus elétrico tem que ser cabo de aço, tá? Para suportar o esforço mecânico.
Até hoje tem, na Rússia, na Alemanha, né, nesses países da União Europeia tem o ônibus elétrico. Até hoje estão usando lá e é eficiente. Por que é eficiente? Porque não usa bateria, né? Porque pega lá de cima ali, então você não tem a bateria, que é o maior problema do automóvel elétrico. Então, é uma solução fantástica para centros urbanos, entendeu? Usar isso daí. Mas, né, Brasil, né, sabe como é que é, né? Vamos lá. O condutor neutro, que nesses casos não possui isolamento próprio, é chamado de mensageiro. Então, esse nome mensageiro é o condutor de neutro, que também tem funções mecânicas, tá? Proteção, ele é sustentação mecânica. Caso os cabos sejam montados em situação de exposição à chuva, eles são torcidos para minimizar o efeito do escoamento da água. Agora aqui eu tinha mais um motivo que eu não falei aqui. Então a torção, ela minimiza a formação de fletes de água. Entendeu? E o flete de água, ele pode conduzir eletricidade. Porque a água da chuva, ela vem carregada eletricamente. Porque a mesma carga elétrica que gera os raios, trovões, também estão na água. Então a água está eletricamente carregada. Então é complicado isso daí. Vamos lá. O cabo torcido é mais resistente à tração abrupta. Já falei sobre isso. Aqui, ó. Isso daqui é muito usado em eletrônica, tá? Em eletrônica é muito usado aqui, ó. Você torce aqui, ó, e põe essa pecinha aqui, ó. Isso daqui também eu já vi dentro desses pontos aqui, ó, em cima do lustre aqui, ó. Tem essas caixinhas aqui, ó. Então eles costumam também usar isso daqui nessas caixinhas, tá? É permitido, tá? Tá na norma. Isso aqui tá na norma, mas isso aqui foi grosseria, né? O que eles fizeram aqui, né? Isso aqui eu acho que foi só pra testar, né? Mas que coisa horrorosa, né? Isso aqui não existe, né? Mas essa pecinha assim, tá, ó. É uma pecinha também usada. Então isso daqui, pessoal, é para esses condutores elétricos aqui, tá? Vamos lá. Inclusive, quando você for construir uma casa, por exemplo, fale com o eletricista, entendeu? Peça para ele, fala assim: eu não quero nenhuma emenda com fita adesiva, tá? Faça as emendas com o condutor, como é que é o nome? Que conector é apropriado, entendeu? E coloque no orçamento, entendeu? Peça para ele usar isso aqui. Vamos lá. Então, aqui, ó, duplex, triplex, quadruplex, três fases, parará, estão aqui, ok. Tem vários tipos, né? Tem uns que não são torcidos, né? Ó, dá para ver aí, ó. Então, tem um monte aí. Terminou, finishou. Agora vamos para o next capítulo, que são agora aqui as tomadas. Agora vai demorar uma eternidade para abrir. Mas enquanto vai abrindo, deixa eu já fechar aqui o outro aqui. Travou aqui. Deixa eu fechar esse daqui. Deixa eu beber minha água aqui, porque travou. Pronto. Mas cadê o outro aqui? Deixa eu matar aqui o outro arquivo. Será que ele vai abrir automaticamente? Vamos ver. Às vezes ele abre automaticamente. Que estranho. Não abriu aqui automaticamente. Vamos ver se agora vai. Não sei o que aconteceu aqui. Vou tentar abrir aqui o arquivo. É sempre assim, um sofrimento aqui. Aqui. Pessoal, só um minutinho que eu vou dar uma fechada básica aqui, porque está entrando aqui um ar polar aqui, que está realmente incomodando aqui. Eu que esfriada que deu. Então, pessoal, o que é tomada? Então, é ponto de tomada de força, onde você vai tomar energia elétrica, entendeu? Você toma para si, entendeu? Então, é daqui que vem esse nome aí, ó. Então, a gente já viu agora os condutores, agora vamos ver como você vai entregar essa energia para a sua instalação por meio dos pontos de tomada de energia elétrica. Cadê aqui o Word? Sumiu aqui, vamos lá. Então, daqui, ó, tomadas de uso geral. Depois a gente vai ver as tomadas industriais, tá? Mas hoje aqui é tomada de uso geral, é residencial. Então, em inglês é socket. Aqui, ó. Não é rocket, tá? Rocket é foguete, tá? Soquete, aqui, ó, a turma chama soquete em português.
O local onde sacam-se energia elétrica. É TUG, aqui ó, tomada de uso geral. A norma que aborda a tomada de uso geral é a NBR 14.136 do ano de 2002. Depois você passa lá, vê se houve ali alguma atualização, tá? Então essa daqui. Aqui na verdade eu coloquei duas normas. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui se dá para enxergar aí. Tá pequeno, né? Tá ruim para enxergar aí. Mas essa daqui, ó, a NBR 6147, ela é do ano 2000, aqui. Quem viveu essa época lembra, tá? Vocês não viveram essa época, tá? Alguns aí não eram nem nascidos nessa época aí, né? Mas eu vi essa transformação. Então nessa época tava todo mundo falando sobre nova tomada brasileira e tal, né? Então aqui, ó, veio aqui, ó, uma emenda nessa norma aqui, ó, NBR 6147-1999. Nessa época, as tomadas já estavam mudando pouco a pouco. A primeira mudança que eles fizeram foi a lateral em formato de triângulo. Ao invés de ser uma lateral reta, era uma lateral pontiaguda, formando um triângulo. Foi a primeira coisa que eles mudaram, né, nessa época aí. Então não foi abrupta. A mudança aconteceu pouco a pouco aí. Aqui, ó, em 2002 veio a NBR 14.136. Aqui, ó, só ver uma coisa aqui, ó. Olha só, até 2002, ó, não tinha essa diferenciação de tomada de maior potência e menor potência. Aqui, ó, em 2002 teve essa divisão aí, ó. Então, aqui, ó, plugs e tomadas para uso doméstico é análogo. Até 20 amperes. 250 volts em corrente alternada, padronização. Então, as instalações elétricas residenciais, os pontos de entrega têm que ser feitos para 20 amperes. 20 amperes e 250 volts. Você quer uma tensão maior do que 250 volts? Peça uma instalação industrial ou residencial ou comercial. Ou então também uma tomada para uma demanda acima de 20 amperes. Então, nenhum equipamento doméstico pode solicitar mais do que 20 amperes. Tá? Então, nenhum aparelho de ar-condicionado, aquecedor, nenhum deles pode exigir mais do que 20 amperes. Tá? Porque acima de 20 amperes já não é mais instalação residencial. Vamos lá. Então, nessa época, essa foi uma época de que as coisas estavam fervilhando porque estava tendo dois debates no Brasil. O primeiro debate foi a tomada. E o segundo debate foi o sistema brasileiro de TV digital. Porque estavam debatendo se o Brasil ia adotar o padrão europeu, o padrão americano ou o padrão japonês. Então houve um grande debate aí e depois eles decidiram pelo padrão japonês, né, que foi o usado aqui no Brasil. Inclusive, eles falam que isso daqui foi uma grande. É um grande erro de marketing, erro de estratégia, porque essa TV digital ela é uma tecnologia muito boa, só que veio tarde demais, porque já tinha internet. Então ela perdeu o seu significado. Se essa tecnologia tivesse vindo nos anos 90, por exemplo, teria muito mais significado, porque vocês não sabem o que é isso, mas até o início dos anos 2000, todo mundo tinha que assistir televisão. No máximo tinha lá um DVD e tal, mas todo mundo tinha que assistir televisão. Não tinha esse negócio de YouTube como tem hoje. Não existia. Aliás, o YouTube veio no Brasil, pro Brasil em, acho que 2005, se não me engano. E era bem ruinzinho, aliás. Então, você assistia o telejornal da TV aberta ou da TV por assinatura. Então, naquela época, teria sido bacana se tivesse a TV digital. Mas quando ela chegou, em primeiro lugar, quando ela chegou no Brasil, ela chegou bem lentamente, demorou muito. Aqui em Ouro Branco, se não me engano, aqui em Ouro Branco, eles pararam de transmitir a TV analógica. Uns 2 anos atrás, eu acho que foi recente isso daí, quando eles pararam de transmitir a TV analógica.
Mas porque demorou muito para o povo assimilar isso, essa nova tecnologia. E estava todo mundo indo para a internet. Então, ao invés de investir na TV digital, eles estavam investindo em conexão com a internet, para assistir as coisas pela internet. Ou por TV, por assinatura. Então, infelizmente, eu nunca usei TV digital. Eu nunca usei. Eu até mais ou menos 2006, não, 2016, eu assistia TV analógica e até tinha TV digital, mas não tinha antena. Aliás, aqui em Ouro Branco não tinha TV digital. Então eu tinha o um aparelho lá, tal, mas em Ouro Branco não tinha em 2016 sinal digital. Aí eu parei de assistir televisão, faço tudo pela internet mesmo. Eu não assisto mais TV aberta, nem TV por assinatura. Então, ou seja, eu nunca usei TV digital. Então, ele chegou muito tarde. Além disso, também a TV digital, ela oferece muitos recursos que foram subutilizados. Então, o protocolo de TV digital dá a você vários recursos que não são usados, são subutilizados, porque as emissoras não estão mais interessadas, porque quem usaria isso é o perfil que acessa a internet. Então, não há demanda para isso daí. Então, acho que assim, foi um erro de timing, sabe? O tempo certo passou, eles perderam o momento para isso. Foi uma pena. Mas vamos lá então, vamos seguir aqui. Imetro, Instituto Nacional de Metrologia, Qualidade e Tecnologia. Aliás, também uma curiosidade, né? Vocês que são da área de telecom, né? Vocês devem ter se interessado por segurança da informação, por exemplo, né? Eu lembro que quando eu assisti a TV aberta, TV analógica, eu lembro que um dia mudando de canal, aqui em Ouro Branco, né? Acho que em 2004, 2005, 2014, 2015, de repente passou lá estava passando o programa do Chaves. Hoje não tem mais, né? Rescindiram o contrato, né? Então não tem mais no Brasil, né? Mas na época tinha. Aí eu assisti tal lá o programa e tal, né? Dei aquelas risadas e tal, né? Ok. Aí de noite eu fui acessar o YouTube. O YouTube recomendou para mim vídeos do Chaves. Nunca tinha feito antes isso, entendeu? Pela primeira vez o YouTube recomendou para mim vídeos do Chaves. Ah, como isso? Coincidência não é, entendeu? Porque há muitos anos que eu não assistia o programa do Chaves. Naquele dia que eu assisti, o YouTube recomendou. Agora, era TV analógica, entendeu? Se fosse a TV digital, tudo bem, a TV digital ela tem essa comunicação mesmo. Agora, e se fosse agora, era TV analógica? Como? Aí eu pensei, era a Smart TV. Eu acesso a internet por essa TV, ela tem acesso ao YouTube, por exemplo, entendeu? Ela tem acesso à internet, é o meu e-mail. Então, quando eu ligo a TV, ela faz o login na minha Wi-Fi aqui da minha casa. Será que essa TV não identificou o programa que eu estava assistindo, da TV aberta, ou o horário, e mandou para algum servidor? Então, o servidor recebe a informação, o cara acessou esse canal da TV aberta nesse horário. Aí o sistema viu, esse canal nesse horário estava transmitindo quem? O Chaves. Então vamos mandar essa informação para o YouTube, porque eles compram esse tipo de informação, entendeu? Que é valiosíssima. É a única explicação que eu imagino. É troca de informação. Um outro exemplo disso, eu lembro que uma vez eu fui numa cidade grande, e aí eu fui num shopping center lá. E tinha uma daquelas boutiques de chocolate, aqueles chocolates caríssimos, né? Uma fortuna. Mas aí eu quis experimentar, né? Uma vez na vida, né? Aí comprei lá um daqueles tabletinhos e tal, né? O micro tabletinho já é uma fortuna, dói no coração, sabe? Comprar aquilo lá, sabe? Mas vamos lá, né? Suíço e tal, né? Experimentar, né? Sabe aqueles ads do Google que aparecem quando você vai no site, tem aqueles ads do Google, né? Apareceu aquela loja. Como? Lembrei. Ah, eu paguei com o cartão de débito. Ah, então a maquininha sabia que eu comprei daquela loja naquele dia.
E à noite, os ads do Google me deram essa propaganda aí daquela loja. Quer dizer, eles sabem tudo da sua vida, entendeu? Sabem tudo de você. Então, você começou a namorar aquela menina, eles sabem disso, estão sabendo. Estão de olho em você. Vamos lá. Aqui, ó, a aplicação da NBR, aqui, ó, a corrente alternada, uso doméstico, uso interno, aqui, ó, indoor use only. Então, você não pode usar, por exemplo, em iluminação externa, por exemplo. Entendeu? Um poste de iluminação ali no seu jardim, por exemplo. Não pode ter isso aqui. A tensão elétrica, aqui, ó, até 250 volts, parará, parará, ok. Não, garagem coberta sim, mas desde que não haja chuva direta, entendeu? Tem que ter algo coberto. Pode até ter respingo de chuva, vento de chuva e tal, mas não pode ter chuva direta na tomada. Vamos ver aqui. Tensão elétrica, tá, parará. Corrente elétrica e tal. Aqui, ó, essa, a normal antiga aqui. Ó, não, antiga, médio antiga, né? 6147. Ano 2000, até 16 amperes. Então foi o meio termo aqui, né? Eu peguei essa época aqui, ó. Foi o meio termo. Quando eu estava na faculdade, anos 90, não tinha essa norma. Então, quando eu estava na faculdade, era a norma antiga, entendeu? Então, você vê como a gente vai ficando desatualizado. Aí, em 2002, aí entrou essa norma aqui, ó, que tinha aqui, ó, a tomada de 10 amperes e a de 20 amperes. Surgiram aqui, ó, os dois tipos. E também mudou o formato. A gente vai ver também, ó, essa mudança. E essa norma aqui, ó, não é aplicável a equipamentos com classe de isolamento zero, isto é, cadê aqui? Que não possuem fio terra, NBR 6147. A gente não vai ver isso aqui, tá? Essa classe de isolamento zero aqui, ó, quando não tem fio terra aqui, ó. Aqui são exceções à regra. Peraí, só um minutinho aqui. Pronto. Antes de 2002, o Brasil adotava os plugs de... é assim que escreve plug, tá, pessoal? Tá, ó. Não é com G mudo, não, tá? Ó. É assim que escreve. De três pinos no padrão americano. A minha infância toda, tá, foi esse padrão americano. Inclusive, olha o que tem aqui, ó. Essas tomadas que tem aqui, ó, são do padrão americano. É isso, exatamente. Esse prédio aqui foi inaugurado em 1972. Olha que antigo que é esse prédio aqui, tá? Agora, isso daqui, não, acho que não é daquela época, mas ainda assim, isso daqui é de antes do ano 2000, né? Então, por isso que tá com essa data aqui. Aqui, se não me engano, era o CPD, né? Da Gerdau, se não me engano. Então, aqui nesse bloco deviam usar para alguma outra coisa e tal. Então, a tomada é diferente aqui. Inclusive, tem dá até para ver uns resquícios aí das instalações anteriores que tinha aqui. Eu queria muito ver fotos aqui do interior do prédio na época da Gerdau. Eu não encontrei em lugar nenhum, sabe? Queria ver como é que era esse interior aqui, sabe? Na época da Gerdau. Porque o que eu sei é que as salas eram maiores. Entendeu? Essas divisões foram feitas aqui depois. Mas as salas eram maiores aqui. Era grande aqui. Essas portas também foram colocadas depois. Vamos lá. O sistema brasileiro de tomadas residenciais também é empregado na África do Sul. Então, eles, tem muita gente que mente, fala assim, essas tomadas só tem no Brasil. Não, tá? Também tem lá na África do Sul. E existem outros países que usam tomadas parecidíssimas com a nossa. Tá, com pequenas diferenças. Antes dessa NBR aqui, ó, do ano 2000, que é 6147, o Brasil adotava normas de outros países, geralmente Estados Unidos, tá, mas tinha tomadas diferentes. Por exemplo, a máquina de lavar roupas era uma tomada diferente, era um plugão grandão. Então tinha outros padrões que eram usados no Brasil. Pinos cilíndricos europeu e pinos planos ou faca, padrão americano. Então, o Brasil era uma salada aqui, entendeu? Era uma mistureba aqui de padrões aqui, mistureba horrorosa aí, ó. Isso explica porque as regiões do Brasil onde a rede elétrica é do tipo de 220, 380 volts, lembrando que, tá? 380 volts não são entregues nas casas, tá?
Porque pela norma brasileira é no máximo 250 volts, tá? Então, a rede é 220, 380, mas ele só entrega para as casas 220 volts, tá? É... Só comercial? Oi? Só comercial? Perdão, o comecinho da frase. 380? Isso, comercial ou industrial, entendeu? Mas residencial não, não pode. É, não quer dizer que você não possa pedir, mas você tem que pedir uma instalação industrial ou residencial, é, comercial. Aí você vai pedir CNPJ, provavelmente. Tá? É, que é Santa Catarina, Rio Grande do Sul, litoral de São Paulo. É, isso que eu já falei, tá? Não vou repetir, não, tá? Já falei várias vezes. Essa NBR 14136 de 2002, que é a que está em vigor. Todas as tomadas precisam conter o fio terra, é obrigatório aqui, ó. Porém, isso não significa que o aterramento tenha sido construído adequadamente. Então, você tem um falso terra lá, tá? Então, tem o terra, mas é um terra mal feito, tá? Tem que tomar esse cuidado aí. Então, tá aqui, ó, o desenho aqui, do padrão antigo aí. E é enorme a quantidade de padrões. Inclusive, também, eles dão essa dica também para quem vai fazer viagem internacional. É para procurar numa agência de turismo, por exemplo, o adaptador. Então vamos supor que você vai fazer uma viagem para a Suíça, por exemplo. Qual é o padrão de tomadas que tem lá? Você não pode levar daqui, não vai encaixar lá. Então você tem que providenciar aqui na viagem ou o adaptador. Ou então, vamos supor, um carregador de celular, depois já pode ter aqui já, alguém já trouxe e tal. Essas agências de turismo, eles já fazem isso. Então, você compra o pacote de turismo, eles vendem para você já o carregador de celular daquele país, por exemplo. Entendeu? Então, isso daí é interessante porque também as tensões mudam. É, por exemplo, nos Estados Unidos, a tensão elétrica é um pouco mais baixa do que aqui. Acho que lá é 110 volts RMS. No Brasil, é 127 volts RMS. Então, pode dar problema. Então, às vezes, é bom você já providenciar isso com antecedência. Porque se for querer resolver, você está lascado. Imagina, o avião chegou lá 2 da manhã. Está tudo fechado. Entendeu? Se você não acha adaptador lá. Então, você pode passar por sofrimento, por perrengue. Aí. É algo desesperador. Você está no aeroporto sem carga no celular e não tem tomada em lugar nenhum. Eu lembro que teve um colega meu que fez uma viagem, ele foi para a Itália e o avião fazia escala em Madrid. E nessa escala ele ficou 9 horas no aeroporto de Madrid. Meu, 9 freaking horas. Entendeu? É interminável. É interminável. Você começa a enlouquecer. E ele queria usar o celular, mas tinha que carregar o celular. E não tinha tomada em lugar nenhum. O cara ficou xeretando e tal, ele não achou tomada em lugar nenhum. Não tem tomada. E teve um outro cara também que ele me falou que fez uma viagem. Ele lançou um vídeo no YouTube, é um canal que eu acompanho. E ele falou que as pessoas não emprestam tomada. Falaram assim, posso carregar meu celular aqui e tal? As pessoas não deixam carregar. Entendeu? Ele falou que lá em Nova York ele teve que ir num café, comer um brioche, sei lá o que e tal, lá para poder pedir uma tomada para poder carregar o celular lá. É desesperador, sabe? Você não consegue carregar. Ninguém passa a tomada. Então, por isso nessas horas você recomenda você levar aquele carregador portátil, né? É tipo uma bateria, né? Um tijolinho de bateria, né? Porque você está num país estranho e você não consegue carregar o celular. Professor, no Brasil, por exemplo, quando a gente compra, sei lá, a gente importa alguma coisa dos Estados Unidos, tensão 110, e a gente liga na nossa rede 127, a gente perde o... Não, hoje ficou bem melhor, tá? Hoje ficou bem melhor porque as fontes são chaveadas. Então, elas têm uma tolerância enorme. Então, um notebook de hoje, por exemplo... Você pode ligar no 127 ou 220 volts numa boa. Põe lá e tal que ele se vira. Porque é chaveado. Antigamente não, tinha um botãozinho, track, você tinha que mexer lá atrás e tal para escolher 127 ou 220 volts, porque não era automático. Então, se ele consegue lidar com 127 ou 220 volts numa boa, toda essa faixa aí, então 110 volts RMS também, para ele tá ótimo, entendeu? Então, hoje como é chaveado, entendeu? Tranquilo. Agora, se não for assim, aí pode ser perigoso, entendeu? Por exemplo,
secador de cabelos, por exemplo, aí pode dar problema. Porque nos Estados Unidos a frequência é de 50 Hz. É como no Paraguai, por exemplo. Então, se você ligar um secador de cabelos, por exemplo, lá pode dar problema, entendeu? Inclusive, o meu pai, uma vez ele foi para os Estados Unidos nos anos 90. Acho que foi em 92. Naquela época, 92, não existiam essas lâmpadas de LED, fluorescentes, aquelas de tudo enroladinho assim. Era só aquela lâmpada de filamento, entendeu? Horrível, né? Horrorosa. Então, não existia no Brasil. Meu pai foi para lá, ele ficou encantado com essas lâmpadas e comprou um monte. Entendeu? Eu trouxe para cá, todo mundo, tal, né? Todo mundo hipnotizado, que lâmpada especial, vamos orar e tal, né? Vamos rezar para o nosso Deus ali, né? Mas o problema é que lá nos Estados Unidos a tensão é mais baixa, é 110 volts RMS. O que aconteceu? Duraram pouquíssimo, queimaram super rápido, porque a tensão no Brasil é mais alta. Então tem que ficar esperto para essas coisas aí, tá? Agora, carregador de celular não, tá? Carregador de celular que é fonte chaveada, entendeu? Fonte regulada, aí é tranquilo, tá? Vamos ver, tá aqui. Aqui, ó, esse daqui ó, é a tomada do ano 2000, que é aquela norma intermediária, tá? Porque hoje é a norma de 2002, tá? A do ano 2000, ela não tinha a isolação aqui, ó. Era o fio maciço aqui, ó. A antiga, tá, ok. Aqui ó, são algumas tomadas que existiam no Brasil. Aqui, deixa eu ver aqui, ó. Essa não é nenhuma dessas aqui. Ah, essa aqui, ó. Aqui, ó. Então, aqui tem aqui nessa sala, aqui, ó, essa daqui, ó. Mas eu já vi todos esses tipos aqui. Era horrível. Essa daqui, ó, que eu lembrei. Essa daqui, ó, era para máquina de lavar roupas, máquina de lavar louças. E coisa do gênero. Vamos lá. Aqui é o modelo brasileiro usado somente no Brasil, que é essa daqui, ó. Aqui, ó, modelos aqui de outros países. Então, mas isso aqui é mentira, tá? É o falso mito de que somente o Brasil emprega o novo padrão, não, tá? Primeiro porque tem a África do Sul, tá? Que usa também o mesmo do Brasil. E segundo, porque vários outros países usam tomadas idênticas, quase que iguais à nossa, muda apenas detalhes imperceptíveis, tá? Mas então, a tomada brasileira, ela é muito boa, tá? Assim, o Brasil, assim, ele tem feito coisas muito erradas, tá? Assim, o Brasil, assim, a tradição brasileira é copiar o que os outros fizeram de forma piorada. Entendeu? Pior que os outros fizeram em casa para o Brasil, entendeu? Por exemplo, o Fusca brasileiro, o Fusca. Você sabia, mas o Fusca brasileiro, ele é totalmente incompatível com o Fusca americano, o Fusca mexicano, o Fusca alemão. O que eles fizeram no Brasil? Pegaram aquele carro, fizeram uma versão menor. O Fusca brasileiro é menor do que o Fusca original, feito lá na Alemanha. Lá. Ele é menor, ele é mais baixinho. A cabeça fica batendo no teto, a suspensão toda ela é piorada. Até o banco, naquela época já tinha o banco retrátil e com trava. Na época da Segunda Guerra Mundial, quando o Fusca foi lançado, já existia aquela trava do banco. No Brasil tiraram, não tinha trava, entendeu? O banco ficava frouxo lá e tal. Quer dizer, destruíram o projeto. Fizeram uma coisa horrorosa, que é o Fusca brasileiro. Tem um vídeo no YouTube que mostra, colocaram um do lado do outro. O Fusca que tem nos Estados Unidos, no México, na Europa, e o do Brasil. Você vê como eles reduziram o carro, é tudo incompatível. Quer dizer, isso que o brasileiro faz, ele copia outras coisas de forma piorada e traz para cá. Mas isso daqui, ó, a tomada, é uma exceção à regra, tá? É assim, eu, como engenheiro eletricista, eu acho que a tomada brasileira é uma das melhores do mundo, se não a melhor do mundo, tá? É incrível, tá? A gente vai ver por que a tomada brasileira ela é tão boa. Então, ó, todas essas aqui, ó, são muito piores, tá? São bem piores, inclusive a americana aqui, ó, são bem piores. Vamos lá. Então aqui ó, tem aqui uma classificação aqui, ó. Esse daqui também era muito usado, essa daqui, ó, no Brasil. Muito usada. Inclusive o meu Xbox, o Xbox One,
ele foi feito no Brasil, então ele veio com a tomada brasileira. Agora o Xbox Série X, lá, a torrinha preta lá, ele foi feito nos Estados Unidos. Então, perdão, feito no Canadá? Acho que Estados Unidos mesmo. Então ele veio com essa tomada aqui, ó. Ele é só montado no Brasil, não? Não, não, na caixa mesmo. Na caixa tava lá. Eu não sei por que motivo, entendeu? Porque eu comprei no Brasil pela Amazon. Entendeu? Eu comprei no Brasil, nota fiscal brasileira. Mas não sei por que motivo, entendeu? Ele foi montado lá e pior, ele não foi montado lá para distribuir no Brasil. Acontece muito isso. Não, foi montado lá para o mercado interno. Não sei por que motivo trazem aqui para o Brasil, não sei por quê. Inclusive, tem uma loja no YouTube lá que eles vendem esses consoles, eles falam feito no Brasil, é modelo BR, eles falam, entendeu? Que é o ideal aqui para o Brasil. Mas então, o Xbox veio com essa tomada aqui, ó. Pessoal, essa tomada americana aqui, ó, que está aqui, ó, ela é horrível, pessoal, porque ela é muito dura para você tirar. Tem tomada, tem vezes que ele fica preso, olha que você força, força e não sai. Tá, então a tomada americana eu acho péssima, porque ela é difícil de entrar e difícil de tirar também. Horrível, não gostei da tomada americana. Tem essas aqui, ó, que são. Essas tomadas aqui, ó, que ó, tem na Índia, Sri Lanka, Nepal, Namíbia. Essa daqui, ó, que tem na França, Bélgica, Eslováquia, Tunísia, ela tem uma desvantagem. Ela só pode ser montada na forma de cotovelo. Que ela é em 90 graus aqui, ó. Tá vendo que tá na imagem ali, ó? Ela não pode ser reta. A tomada brasileira, ela permite a versão reta, perpendicular, ou a versão dobrada. Permite as duas formas. Então, eu já examinei todas essas tomadas, pessoal. A brasileira é a melhor de todas. A brasileira, ela não permite você inverter. Então, se a sua instalação é monofásica, você tem fase de um lado, neutro do outro e terra no meio. Você não pode inverter. Então você garante que você não vai trocar isso. Então é uma coisa boa na sua tomada. Tem tomadas que permitem você trocar, que é ruim, né? Tá, aqui, ó, várias tomadas. Depois você olha na sua casa o PDF, tá? Que eu acho que fica melhor. Ó, essa daqui, por exemplo, ó. Tá vendo que tem aqui, ó, um dos pininhos é mais grosso que o outro? Tá vendo aqui, ó? Um dos pininhos é mais grosso que o outro. Não sei se dá pra ver aqui, ó. Eu lembro que na década de 80, o videocassete, o VCR, era caríssimo no Brasil. Era artigo de luxo, né? Então, como todo bom brasileiro, né? Meu pai foi lá no Paraguai, né? Pegou o busão e tal, lá de Campinas, foi pro Paraguai. Para você ver como era horrível, né, o Brasil, né? Você pega o ônibus de Campinas até Paraguai, paga a hospedagem no hotel, dorme lá. Depois, a passagem de volta para o Brasil, soma hospedagem e viagem de ida e volta. Ainda assim, fica muito mais barato. Mas você vê como os impostos eram absurdos no Brasil, né? Então, oi? Continuam sendo, mas naquela época que o mercado era fechado, entendeu? Não podia importar, naquela época era horrível. Então, aí meu pai trouxe lá o videocassete Panasonic G9, que era a febre do momento, né? E veio com essa maldita tomada aqui, ó, que um lado era maior do que o outro aqui, ó. O que acontecia? Não entrava aqui, ó, na que tinha lá em casa, que não entrava. Aí, o que a gente teve que fazer? A gente comprou um Benjamin, porque a gente não queria estragar a tomada, né, da parede. Esse Benjamin, a gente foi com uma faca. Com uma faca, a gente foi alargando ali, a entrada ali, para poder encaixar. Aí encaixou ali, pronto, nunca mais tirou, aí dava para usar. Mas que sofrimento que era, sabe? Vocês não sabem como era a vida naquela época. Vamos lá. Aqui, ó, mais padrões. Eles tentaram unificar essas tomadas aí, mas não tem acordo, tá? Não tem como. A ONU tentou já criar o padrão internacional de tomadas, né? Mas não tem acordo. Reza a lenda que lá na época do Nimrod, lá a Torre de Babel, né? Quando construiu aquela torre e tal, né? Aí Deus falou assim. Eu vou separar as línguas, né? Então cada um vai falar uma língua diferente, né?
Diz a lenda que Deus falou também, cada um vai ter uma tomada diferente também, entendeu? Eles nunca vão chegar num acordo, entendeu? Então, idiomas e tomadas, entendeu? Cada país tem o seu e não há acordo, ninguém chega num denominador comum, entendeu? Inclusive, existe a coligação dos países de língua portuguesa. São 8 países, se não me engano, a lusofonia, né? E tentaram também fazer a tomada universal para os países de língua portuguesa. Também não deu certo. Não dá, os caras não entram num acordo. Vamos lá. Vamos ver aqui. Então, aqui, ó. Aqui está o novo plug. Aqui, ó. Então, ele não é bidirecional. Tá? Então, você tem a posição certa para colocar. Então, o do meio é o terra. Tá? E ó, ele tem essa concavidade aqui. Ó. Para que serve essa concavidade, pessoal? Para evitar que você dê um curto-circuito. Então, olha aqui, ó, que você tome o choque também, porque olha só, quando a tomada aqui, ó, ela encostou aqui, ó, nas fases aqui, ó, ela encostou a ponta aqui, ó, mas ó, ele fechou aqui, ó. Ó, você não tem acesso aqui, ó, ao tarugo do meio aqui, ó, que é a parte isolante aqui, ó. Então você não tem como encostar o dedo nos pininhos energizados. Porque quando o pininho está acessível, ele não está energizado. Quando ele encostou a parte viva, energizada, você já não tem mais acesso a ele. Então isso daí te dá maior proteção aqui, ó. Até para respingos de água também e tal. E vamos ver aqui. E também para crianças também, né? É mais difícil de acessar aqui. Vamos lá. Mas veja bem, pessoal, isso daqui não isenta os pais de colocarem a proteção para criança, tá? Bebê, por exemplo, tem que ter, tá? Tem que comprar, ok? Mas, ainda assim, diminui o risco de um choque, ok, pessoal? Vamos lá. Então, aqui, ó, você tem aqui, ó, o ponto de, aqui, ó, de uma tomada, duas tomadas, três tomadas no máximo, tá? E deixa eu só ver uma coisa aqui, peraí. Pessoal, e o terra é para cima, tá? O terra é sempre para cima. Assim, mas professor, o terra não tem que estar para baixo, porque a terra é lá embaixo. Mas é porque se a tomada, se o plug é de cotovelo, 90 graus, se você colocar ele assim, o cotovelo vai para baixo, que é o certo, o fio vai para baixo. Se você colocar com o terra para baixo, o plug de cotovelo vai levar para cima. Fica horrível, né? A tomada dobra e vai para cima, não pode. Tá? Então, o terra é sempre para cima, tá, pessoal? Sempre, sempre, sempre para cima. Aqui, pessoal, uma coisa que eu nunca entendi, tá? Por quê? Eu já perguntei para professores e tal, e ninguém soube responder. Por que que tem essa norma aqui, ó? Você tem que ligar assim, ó, quando for duplo. Ih, travou. Travou? Vamos ver aqui. Olha aqui, ó. Não sei se dá para enxergar aí, ó. Mas tem que colocar cruzado aqui. Olha que loucura, pessoal. Olha que doideira. Você imaginava que era assim? Olha aqui, ó. Chegou aqui uma fase aqui, ó. Ela vem aqui, ó, ela vem aqui, sai aqui, ó, e vem pra cá, ó. E tem que fazer essa dobrinha aqui, tá, ó. Tem que ter essa dobrinha aqui, tá? Aqui, ó, vem aqui, ó, o neutro aqui também, ó. Entrou aqui, ó. Aqui, ó, e sai aqui, ó, vem aqui, ó, dá essa dobrinha. Agora, o terra, ele vem pro outro lado. Você percebe que o terra vem pro outro lado? Agora, por que isso, pessoal? Eu não sei por quê. Se alguém souber, alguém da aula presencial ou alguém do YouTube souber, depois põe nos comentários aí e tal, porque eu não consegui descobrir a razão disso. Por que que tem que ser assim? Entendeu? Perguntei para outros professores de instalações e ninguém soube responder. Tá? Mas é, tá? Então, eu não sei por que, mas é, tá? Tem que ser assim, ok? Vamos lá? Então tá aqui, ó, o plug. Deixa eu ver aqui, ó. Faltam 2 minutos aqui, tá? A gente já vai diretão aqui para a aula de tópicos polifásicos. Então tá aqui a tomada. E pode ser essa daqui, tá? Embora a norma fale da tomada de 3 pinos, tá? Mas essa daqui também, ela é, ó, tem até o símbolo do Inmetro aqui, tá? Ó. Então essa daqui também é aceita, ok? Embora ela não seja na norma lá. Mas o Inmetro reconhece, tá? Tá aqui, ó, tem aí as medidas aí. Ah, não, minto, não, essa daqui é a 6147, é a antiga, é a do ano 2000, falei errado aqui, tá? Mas pessoal, embora essa tomada tenha saído da norma, mas ela continua sendo usada, tá? Então se você encontrar um equipamento moderno com essa tomada, não vá xingar o fabricante, tá? Porque está sendo usado ainda, tá? Embora a norma não reconheça mais.
Agora, porque a norma moderna é só essa daqui, ó. É de 3 pinos. Então aqui, ó, tem essa lateral aqui, ó. Essa lateral triangular foi a primeira mudança que fizeram antes mesmo do ano 2000. Vamos ver aqui, para encerrar aqui a aula de hoje, aqui, ó. Então essa daqui, ó, é a de 20 amperes aqui, ó. A de 20 amperes, os pinos são mais gordos. Aqui, ó, cadê aqui? Tá aqui embaixo, aqui, ó. Aqui é a de 20 amperes, aqui, ó, os pinos são mais gordos do que a de 10 amperes. Ok, pessoal? Então, com esta bela imagem aqui, vamos, 19 horas em ponto, vamos encerrando esta aula. Então, para quem está aí pelo YouTube, aí, até a próxima.